é má. 8 minutos para aumentar seu bumbum em casa e ainda secar a gordura da barriga do jeito rápido, simples e prático, mesmo que você seja mãe ou não tenha muito tempo disponível por algum outro motivo. Hoje separamos para você 6 dos melhores exercícios para aumentar os glúteos em casa, num treino rápido e simples de fazer, que vai levar só 8 minutos. Ideal para mulheres práticas e inteligentes que não têm tempo a perder. Pode fazer esse treino por 7 dias seguidos ou por 14 dias, alternando dia sim, dia não, que você vai ficar espantada com os resultados em seu corpo. 99% das mulheres acumulam gordura corporal depois de terem um ou mais bebês. Os músculos dão lugar a certa quantidade de gordura para que o corpo da mulher tenha uma boa reserva de energia para gerar o leite materno. Veja a seguir como se livrar dessa gordura acumulada e da flacidez nas pernas, glúteos e na barriga, de forma saudável e natural. Agora se prepare e vamos lá. Nós somos músculos e corpo definido, e você é dona do seu tempo. Got enough of every melody, they all sound the same, yeah. For my broken heart, no remedy, but maybe if you stay, we can get away with it. Cause you make me love my imperfections, answer all my questions, just to show me what's on the other side of inhibition. Apologies, my baby. I tell you do, cause I'm feeling so good.
out your mind. And there are days I hate you, but baby, you're still mine. And I have the best times, no matter what we do. And even when we don't, there's nobody I'd rather choose. Let's take it slow, where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it. Parabéns por chegar até aqui. E aí, cansou muito? Comenta aí abaixo como foi pra você. Fique agora com um outro super treino.